Olá, está no ar o Simpósio Forma, o boletim mostrando as ações do sindicato. E o destaque essa semana foi a sabatina realizada pelo Simpol com os candidatos ao Congresso Nacional, tanto a Câmara dos Deputados quanto o Senado Federal. O que eu tenho que dizer para vocês é muito obrigado pela oportunidade de poder vir aqui e colocar para vocês as ideias, a participação e dizer, como vocês sempre puderem, contem comigo, estou à disposição no Congresso, tenho muito orgulho de ter ajudado sempre que eu pude toda a Polícia Civil do Distrito Federal. Estou assumindo o compromisso aqui, não só de assinar a emenda solicitada pela Polícia Civil, mas também levar para os outros líderes de todos os partidos, para que a gente possa aprovar na reunião de líderes a urgência para colocar em votação esse projeto. Eu me sinto muito feliz de estar conversando com os policiais civis, porque eu acho que é um segmento da nossa sociedade que tem que ser valorizado. Até porque é um segmento fundamental para a gente romper uma lógica de impunidade que tem no nosso país e que faz com que nós tenhamos um entranhamento e uma naturalização dos delitos, do próprio crime. Nós vamos organizar na Câmara uma audiência para discutir a saúde do policial. Bom, eu vejo muito interessante esta interação da instituição, de classe como a Polícia Civil, junto ao Parlamento Brasileiro. Eu acho que esta aproximação é que vai trazer ganhos para toda a segurança pública do Distrito Federal. A importância é ímpar, primeiro porque a gente hoje tem uma convergência de ideias muito grande entre os policiais civis e os policiais federais. O que que a gente pleiteia? A gente pleiteia alterações substanciais na segurança pública nossa hoje. Nossa segurança pública ela está falida. Primeiro, reconheço que o Simpol é um dos sindicatos mais atuantes, mais importantes, representando uma categoria ímpar. Então, acho que é muito importante que os policiais, a família policial, que o Simpol, todos conheçam o que pensam cada candidato, o que pensam, o que defende, quais são as bandeiras, em especial, quais são as propostas para os policiais. Uma oportunidade de termos um contato com a categoria, de revivermos a história da categoria, afinal de contas eu participei da fundação desse sindicato, e também contar um pouco da história de luta da categoria, né? Como as vitórias que nós conseguimos durante todo esse tempo, as nossas frustrações também que ocorreram, e ao mesmo tempo a chance de falar da nossa expectativa futura para a categoria, e principalmente tendo na mente que a gente não pode olhar somente na questão corporativa, nós temos que olhar para toda a sociedade, porque toda instituição serve principalmente uma nação, e a nação que nós temos que olhar é a nação brasileira, acima de tudo. Para mim é muito importante essa oportunidade que o Simpol está dando para todos nós candidatos. É momento de nós explicitarmos as nossas intenções, o nosso comprometimento. Eu acho que a gente também tem muito a aprender, às vezes a gente tem algumas propostas, mas participando desse fórum a gente pode melhorá-las, incluir algumas, retirar outras. Eu acho que esse diálogo que está sendo promovido é extremamente importante, principalmente para mim, que não sou da categoria policial. Eu acho que eu tenho procurado ouvir o máximo possível para captar esses anseios, essas demandas que são importantes para que o policial possa trabalhar assim, se sentindo respeitado, se sentindo valorizado, se sentindo cuidado, porque ele cuida da gente. Se um da categoria não sai candidato, alguns, e até aqueles que se intitulam inimigos da categoria, têm cara de pau de vir na instituição pedir votos. Então, os colegas se reuniram e decidiram, precisamos de um representante da categoria. Eu vejo como uma continuidade dos trabalhos que a gente vem desenvolvendo ao longo dos últimos anos, né? Sempre com uma aproximação muito grande com a Corporação Polícia Civil. Ainda nos meus tempos de movimentação classista, eu já tinha essa aproximação com toda essa categoria. Tive o privilégio de estar ombreado com todos eles, agora durante esses 3 anos em que fui secretário de Segurança Pública. E hoje eu acho que com muita legitimidade, com uma participação importante do sindicato, eles estão abrindo não só essa oportunidade para que a categoria nos ouça, mas sobretudo uma oportunidade para que nossos candidatos possamos mostrar o que a gente pretende fazer enquanto deputado federal. Vim aqui para apresentar minhas propostas para a categoria e saber das necessidades dos nossos policiais e de que um parlamentar lá no Congresso Nacional pode ajudar a polícia. Eu tenho já muitos projetos dentro do Congresso, quando por lá passei, e sei o que nós precisamos na atual circunstância. Representa um momento muito importante, onde o sindicato trouxe os
futuros representantes de Brasília, que na verdade não são representantes da polícia. Tiveram a oportunidade de fazer por 4 ou por 8 anos e a nossa polícia ficou abandonada. Esse tempo todo que ela passou sofrendo. O que o governo fez com a gente foi judiar. Essa é a verdade. E hoje nós temos a condição e a possibilidade de eleger um agente de polícia. Todos os candidatos foram ouvidos, responderam a perguntas e assinaram um documento com os pleitos da categoria. Esse evento foi muito importante porque nós conseguimos trazer para cá 15 candidatos ao Senado e à Câmara dos Deputados e fazer com que eles falassem a respeito de uma pauta específica, uma pauta única, Polícia Civil. E essa foi mais uma edição do Simpol Informa. Nos vemos numa próxima. Tchau!